Boa noite, igreja. Graça e paz, amém? Convido você a se colocar em pé. Nós vamos dar início a este culto de oração. Vamos agradecer ao Senhor, porque até aqui Ele tem nos sustentado. Amém? Senhor Jesus, Pai, na Tua presença, ó Deus, nós Te agradecemos. Te agradecemos, ó Deus, porque Tu tens sido o nosso sustento, Senhor. E tem renovado as nossas forças, ó Pai, a cada manhã. Te agradecemos, ó Deus, pelo dia de hoje, por tudo que o Senhor reservou para nós nesta noite. Nós queremos, ó Deus, estarmos aqui com nossos ouvidos sensíveis para ouvir a Tua voz a falar conosco e colocar em prática, ó Deus, os Teus ensinamentos nesta noite, Pai. Pedimos que o Senhor venha sobre nós, sobre cada um dos Teus filhos que está aqui. Seja, Senhor, a resposta que buscamos nesta noite. Seja a resposta para os Teus filhos, ó Deus. Acalme os corações, ó Pai. Traga, Senhor, tranquilidade. Renova nossa esperança em Ti, ó Deus. Porque cremos que em Ti, ó Pai, podemos todas as coisas. E com gratidão nos nossos corações, nós queremos Te louvar, ó Deus. Porque a Tua presença já está neste lugar. E nós podemos sentir e agradecer pela Tua graça, em nome de Jesus. Amém, queridos? Vamos louvar ao Senhor? Eu creio que você tem motivo para exaltar o nome do nosso Deus. Então, com alegria no teu coração, louve. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui. A sua mão, seu poder sobre mim. Céus abertos, hoje vou contemplar o amor desse neste lugar. Eu vejo a glória, eu vejo a glória do Senhor hoje aqui. A sua mão, o seu poder sobre mim. Os céus abertos, hoje vou contemplar o amor desse neste lugar. Eu quero ver. Hoje vou contemplar o amor desse neste lugar. Eu quero ver agora o seu poder, a tua glória inundando meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber como para o teu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Eu quero ver agora o seu poder. Sobre a tua vida. Aleluias. Nós temos a certeza que podemos confiar nele. Confie, querido, de todo o teu coração. Estou seguro em tuas mãos, eu não.
Senhor, queridos, glória a Deus. Neste momento eu quero convidar você a trazer os seus dízimos e as suas ofertas na casa do Senhor. A palavra de Deus nos convida a ofertar com alegria no nosso coração. Então, com bastante alegria aí no teu coração, traga, contribua com a obra do Senhor. Amém. Jesus, pelo pão que alimenta, obrigado.
Graça e paz, irmãos. Boa noite. Queria te convidar para abrir a sua Bíblia, carta de Tiago, capítulo 4. Capítulo 4, nós vamos ler do versículo 13 até o versículo 17. A palavra de Deus diz assim: agora, prestai atenção, vós que dizeis, hoje ou amanhã iremos a tal cidade, lá passaremos um ano, negociaremos e teremos lucro. No entanto, versículo 14, não sabeis o que acontecerá no dia de amanhã. O que é a vossa vida? Sois como uma névoa que aparece por um pouco de tempo e logo se dissipa. Em vez disso, devíeis dizer: se o Senhor quiser, viveremos e faremos isso ou aquilo. Mas vos orgulhais da vossa arrogância. Todo orgulho como esse é maligno. Portanto, aquele que sabe que deve fazer o bem e não faz, comete pecado. Amém. Apenas esses versículos. Quem já planejou o ano de 2021 aí? Quem planejou? Ou seja, a coisa está tão crítica, é tão instável que ninguém planejou. A despeito da circunstância, nós temos que planejar. Quem planejou fazer um curso aí, uma faculdade, trocar de emprego, olha ali, tem o Lucas, planejou a faculdade. A gente precisa planejar, independente da situação que a gente vive. Mas a gente está tão traumatizado com o ano que acabou de terminar que a gente não sabe nem se gasta tempo planejando, né? A gente não sabe o que acontece amanhã, né? A verdade é essa. O ano passado, algumas pessoas planejaram tantas coisas e praticamente todas elas ficaram pelo caminho, né? Dada a instabilidade. Mas a Bíblia nos orienta a planejar, a fazer planejamento. Essa carta aqui do apóstolo Paulo ao Tiago, do apóstolo Tiago aqui para a igreja de Jerusalém, essa carta ela é conhecida como Provérbios do Novo Testamento, porque é uma carta muito prática. Ela é muito prática e direta. Ela vai direto ao ponto em vários assuntos práticos da vida, né? E olhando aqui para esse início de texto, aqui Paulo faz três... Eu estou com Paulo na cabeça, viu? Aqui Tiago, meio irmão de Jesus, que orava muito, já que é um... Deixa eu frisar quem era aqui o autor da carta. Que orava muito, era conhecido como joelho de camelo, o Tiago. De tanto que orava, tinha um joelho grosso. Então vamos fixar aqui quem que escreveu a carta. Ele começa esse trecho aqui, no versículo 13 do 4, e vai até o 5, 10, dando algumas orientações práticas
Essa primeira parte aqui, que é o que nós lemos, só dá tempo ir até aqui. Tudo é muito interessante, mas só dá tempo essa parte hoje. Ele está falando para os empresários daquela igreja, os negociadores daquela igreja. Para esse trecho que nós lemos, ele está se dirigindo, o público dele, nesse pedaço que nós lemos, são os negociadores, os comerciantes, os empresários, os irmãos que eram ali da igreja de Jerusalém. A segunda parte, ele vai falar aos ricos, no capítulo 5, do versículo 1 até o 6. Ele vai se dirigir aos ricos, não da igreja, mas de fora, e vai falar como eles oprimem os pobres, os trabalhadores, e que eles fraudam situações para se enriquecerem, mas Deus fala que logo trará juízo. E depois do 7 até o 10 ou 11, Tiago se dirige aos irmãos da igreja, aos pobres, trazendo uma palavra de esperança, que não é para eles desanimarem, mesmo que estão sendo oprimidos, que eles não precisam desanimar, porque Deus está no controle de todas as coisas. Mas a parte que nós vamos ver aqui, a despeito de Tiago estar falando com os empresários daquela igreja, esses versículos servem para todos nós. Mas fica claro que ele está falando com um grupo específico, porque ele fala assim: agora, prestai atenção, vocês que dizem, hoje ou amanhã iremos para tal cidade, lá nós passaremos um ano, lá nós negociaremos e lá nós ganharemos dinheiro. Ou seja, é alguém que está planejando. E não tem nada contra o planejamento. A Bíblia diz que nós temos que planejar, temos que ser prudentes, previdentes, inclusive. Nós temos que planejar mesmo. Então, a Bíblia aqui, o apóstolo Tiago, ele não está atacando a pessoa que planeja a vida. Não é isso. Porque se a gente olhar assim, eles estão planejando, né? Hoje ou amanhã, está falando de algum tempo que eles vão para lá. Iremos para tal local, vamos nos estabelecer lá durante um ano. Olha que coisa bem específica, né? Vamos nos estabelecer lá durante um ano. Lá nós vamos negociar e lá nós vamos ganhar dinheiro. O problema não é esse, mas Tiago tem na mente aqui o que é que essas pessoas estão fazendo. Eles não estão apenas planejando. Enquanto se planeja, tudo bem. Nós temos que planejar a vida, se for possível, planejar todo o ano de 2021, porque se planejamento não fosse necessário, a igreja não precisava planejar nada, ok? Essa semana que nós estamos aqui na igreja, faz parte do quê? De um plano, de um planejamento. E aí depois vem a Páscoa. A despeito da pandemia, deve ter algo planejado aí para a Páscoa, inclusive com as crianças que não estão podendo vir hoje. Precisa se planejar. Se vai acontecer ou não é outra coisa. Nós planejamos várias coisas na vida. Então o problema que Tiago está falando não é nada contra o planejamento, mas ele está falando daqueles que planejam e deixam Deus de fora dos seus planos. Quem é que garante que eles hoje ou amanhã irão para tal cidade? Quem é que garante? Que eles vão passar um ano lá? Quem é que garante? Que eles vão negociar e vão ganhar dinheiro? Imagina se eles estivessem fazendo este planejamento para o ano de 2020. Algo disso aqui teria acontecido? Nada disso teria acontecido, certo? Então, o problema aqui não é planejar. É lícito planejar, é necessário ter essa organização. O problema é quando nós planejamos a nossa vida e deixamos Deus de fora desses planos. É quando nós não consideramos a vontade de Deus para a nossa vida naquilo que nós estamos planejando.
nós vivemos num tempo hoje bem complicado, onde o secularismo toma conta, e toma conta, inclusive, de muitas igrejas. Veja, basta você conversar aqui falando, como o Tiago está se dirigindo aos negociadores, aos empresários, comerciantes, aos empreendedores, basta você conversar com muita gente de várias igrejas por aí. Eu conheço várias pessoas de muitas igrejas. Basta você ter uma conversa com a pessoa, com um empresário, com alguém. A pessoa, o secularismo fez a pessoa dividir a vida dela entre o sacro e o profano. Ou seja, de segunda a sexta-feira, Deus não tem nada a ver com a minha vida. Aquilo que eu faço dos meus negócios, aquilo que eu faço do meu trabalho, da empresa, aquilo que eu faço em casa com a família, aquilo que eu faço na faculdade, no colégio, seja qual ambiente for, Deus não tem nada a ver com isso. Deus é domingo na igreja, no sábado, talvez na quinta, no culto de oração, culto da palavra. Demais, Deus não tem nada a ver com isso. Você acha que Deus está preocupado com a forma que eu trabalho, como eu faço a gestão dos meus negócios? Deus está preocupado com coisas maiores. A palavra está dizendo exatamente o contrário. Nós temos que fazer da nossa vida, não pode ter o profano na nossa vida. Tem que ser uma vida santa, de santidade, o sacro, né? Em todos os ambientes. Então, quando nós vamos planejar o curso que nós vamos fazer, planejar a troca de emprego, planejar um negócio, uma venda, a palavra diz que nós temos que considerar nesses planos qual é a vontade de Deus. É essa a orientação da palavra. Então, se você você não planejou ainda, né? Isso vocês mesmo que disseram. Faça algum plano. Eu estou, desde o ano passado, pensando com a Meire aonde nós vamos passar o Natal de 2021. Estamos planejando alguma coisa. Se vai acontecer, não sei, assim como você não sabe. Mas eu estou planejando e pedindo, inclusive, graça e misericórdia de Deus para dar condições. Então, se for a vontade dele, isso vai acontecer. Então, nós temos que planejar. Oriento você a planejar. Mas não esqueça de considerar a boa, perfeita e agradável vontade de Deus para a sua vida dentro dos seus planos. Não podemos deixar Deus de fora. Temos que considerar em todos os aspectos da vida. Eu vim agora com o Lucas no carro conversando e falando de um rapaz que nós contratamos na outra igreja para fazer um teste vocacional com os jovens daquela igreja, com os chineses, né? Não sabiam que curso, qual o curso ia entrar na faculdade, alguns desorientados. E aí a igreja contratou um psicólogo, uma pessoa para fazer teste vocacional com eles. E foi fantástico. Eu estava falando para o Lucas, né, que deu em cima, todos eles. Hoje a maioria já estão formados, já muito bacana. Precisa planejar em todos os aspectos da vida, nós temos que incluir Deus. Eu vou cursar, eu vou escolher o curso para a glória de Deus. Eu vou ser um médico, eu tenho que ser um médico para a glória de Deus. Você é um engenheiro? Para a glória de Deus. Um administrador de empresas? Para a glória de Deus. Um psicólogo? Para a glória de Deus. Eu não posso apartar Deus dessas questões da vida. Jamais. E aí, isso no versículo 13, né? Temos que considerar a Deus nos nossos planos. Versículo 14, ele vem com essa orientação. Ele fala: no entanto, não sabeis o que acontecerá no dia de amanhã. Parte A do versículo. Realmente, você sabe o que acontece amanhã? Você sabe o que acontece daqui 5 minutos? Daqui 30 segundos? Você não sabe. A gente não conhece. A gente não sabe.
claro que temos que planejar, mas eu não sei se vai acontecer. Isso que eu devo considerar Deus nos meus planos. E aí ele fala assim: o que é a vossa vida? Ou seja, o que é a nossa vida? O que é a nossa vida? A Bíblia dá alguns, ela usa alguns exemplos para se referir à vida, à brevidade da vida humana. Ela diz que a vida é um vento, que a vida é um sopro, que a vida é uma flor que nasce, depois o sol do meio-dia bate e já queima essa flor e acabou. É uma neblina. A gente que mora aqui em São Bernardo sabe bem o que é isso. Dá para entender muito bem o que Tiago está falando aqui. Sabe, de manhã, quando 5 horas da manhã, 6 horas, está aquela neblina aqui na Anchieta. Ou à tarde, quem vem de São Paulo, vai descendo a Anchieta, que vai chegando do Extra para cá, do Habib's ali da Anchieta, já está uma neblina. Mas de repente o sol da manhã bate nessa neblina, esquenta um pouquinho. O que acontece com a neblina? Ela faz... Isso é a vida. É isso que Tiago está dizendo aqui. É uma neblina, é uma brisa, é um sopro, é um vento. Passa rápido. A Bíblia diz que a vida humana é como um corredor veloz. Passa assim rápido. Aquele corredor, não lembro o nome dele agora. Quem lembra? Bolt, esse mesmo. A vida é o Bolt. É veloz demais. Passa muito rápido. Então Tiago fala assim: o que é a vossa vida? Vocês são como uma névoa que aparece por pouco tempo e logo se dissipa. Ou seja, é assim, é um estalar de dedos, é a nossa vida. Então, se nós não sabemos o que vai acontecer amanhã, e se nós tivermos consciência de que nós temos que incluir Deus nos nossos planos, conhecer a vontade de Deus para a nossa vida, quando planejarmos, saber se aquilo ali tem ou não a aprovação de Deus. Por quê? Porque eu não sei o que acontece amanhã. Por quê? Porque a vida é como uma névoa. A vida é algo ligeiro, passa rápido. Você não sabe quantos dias você tem para viver ainda. Nós não sabemos. Quantas pessoas morreram agora por causa da pandemia, por causa do Covid-19? Quantas pessoas que tinham muitos sonhos, muitos planos, muita coisa para fazer, gente que estava vivendo aí, tem um irmão lá do Rio de Janeiro, tinha, né? Ele vivia uma vida muito intensa, 32, 33 anos de idade, uma pessoa muito bem sucedida, e ele tinha uma frase dele, ele falava assim: vive não para tu ver. E ele viveu intensamente. Numa quinta-feira ele foi internado, não aguentando mais, pediu para que fosse entubado. No domingo faleceu. O que é a vida? A vida é uma brisa. A vida é um vento. Então, se a gente considerar que nós temos que incluir Deus nos nossos planos, buscar a aprovação dele e ter essa consciência do que é a nossa vida, a gente vive diferente. A gente valoriza todo instante da vida. Porque, na verdade, nós somos o instante. Não é que eu vou ter um instante da vida. Eu sou o instante. Porque eu estou aqui nesse instante, eu sou o instante. Porque eu posso, daqui a pouco, não estar mais aqui. Você também. A vida é breve. Nós não sabemos, então temos que procurar viver da melhor maneira possível, incluindo Deus a todo instante na nossa vida, nos negócios, nos planos, em negociar, em ir para tal cidade, negociar e ganhar dinheiro. Deus também está no dinheiro. É que temos uma ideia de que ganhar dinheiro não é para crente, né? Não é assim, é assim. Desde que Deus esteja dentro desses projetos. Então considere
a vida muito breve. Considere a vida muito breve. Eu tenho certeza que cada um de nós aqui temos alguém que morreu esse ano aqui. Um conhecido, dois, três. Eu tenho vários. Então, é só a gente olhar para o lado. É só a gente prestar atenção nos planos que muitas pessoas tinham, que talvez compartilhou com você, e não pôde levar até o fim, não pôde executar o planejamento. A vida é apenas uma névoa. E aí, Tiago prossegue. Versículo 15. Em vez disso, devíeis dizer: se o Senhor quiser, viveremos e faremos isso ou aquilo. Ou seja, e aqui, essa tem uma frase que a gente usa muito, mas a gente usa como um clichê. A gente usa como um jargão de crente. Até o descrente usa esse versículo aqui. Falou: você vai amanhã para o trabalho? Se Deus quiser. É ou não é? Não é assim que a gente fala? Oh, amanhã você vai vir no culto, quinta-feira? Se Deus quiser, vou vir. Mas a gente simplesmente fala da boca para fora. Essa frase, esse versículo, inclusive é um versículo, se Deus quiser, né? A gente fala muito da boca para fora, apenas como um jargão. Por quê? Porque na verdade a gente não está considerando que eu virei amanhã para a igreja, se Deus quiser. No fundo da nossa alma, do nosso coração, nós não estamos considerando isso. A gente só fala, mas sai apenas da boca, não brota do coração essa frase. Porque isso aqui, na verdade, parece ser muito simples, mas isso aqui é uma grande declaração de fé e uma declaração de dependência de Deus. Na verdade, é isso que significa essa frase. Quando alguém fizer alguma pergunta para você, você dizer assim: se Deus quiser, eu irei. Se Deus quiser, eu estarei lá. Se Deus quiser. Na verdade, é uma grande declaração de fé. Ou seja, eu estou dizendo: Deus é quem está no controle da minha vida. E se assim for a vontade dele, lá eu estarei. A verdade esse é o sentido dessa frase. É isso que significa, se Deus quiser. Então, Tiago está exortando essas pessoas, esses irmãos, empresários da igreja dele, mas se aplica a todos nós aqui. Porque todos nós planejamos, certo? Se aplica para todos nós. Então, ele está exortando, ao invés de vocês dizerem assim: não, amanhã ou depois nós vamos para tal cidade, lá nós vamos nos estabelecer e fazer morada lá durante um ano, lá eu vou montar um comércio, lá eu vou vender, vou negociar e vou ganhar muito dinheiro. Ao invés de dizer isso, vocês devem dizer assim: se Deus quiser, nós iremos hoje ou amanhã para aquela cidade. Se Deus quiser, lá eu vou estabelecer uma nova residência. Se Deus quiser, lá eu vou ter oportunidades de negociar. E se Deus quiser, lá eu vou ganhar algum dinheiro. Na verdade, é essa a exortação de Tiago aqui para nós, para mim, para você. É se Deus quiser. Porque às vezes a gente planeja, mas não considera a vontade de Deus. A gente não considera qual é o plano que Deus tem para executar na nossa vida. No começo do ano eu estava desempregado. Então, se você falar assim para mim: 2020 foi bom ou ruim para você? Eu vou falar: para mim foi ótimo. Que interessante, né? Mas eu digo como indivíduo, mas coletivamente foi péssimo, horrível, o pior que eu já vi. Mas no começo do ano passado eu estava desempregado. Depois, em março, eu consegui um trabalho. Eu consegui um trabalho no dia 30 de março do ano passado. Eu não estava planejando nada disso, claro. Dia 1 de abril, a Meire foi despedida do trabalho por causa da pandemia. Então,
quando as pessoas estavam ficando desempregadas, eu consegui um emprego de motorista de caminhão. Eu nunca fui motorista de caminhão, mas eu precisava trabalhar. Eu fui concorrer, tinham 7 vagas, tinha acho que uns 30 candidatos. Só eu era o panguão lá. Todo mundo caminhoneiro. Fui fazer um teste com um baita caminhão. Sabe como eu me preparei para o teste? YouTube. Com o modelo dos caminhões que eu sabia que a empresa tinha. E fui. Ou seja, de 30, talvez, que tinha ali, uma vaga sobrou para mim. Que bacana, né? Não esperava isso. De repente, no meio do ano, mês 7, pintou uma outra oportunidade de trabalho na minha área. Mas sabe o que eu pensava? Eu pensava assim: meu, eu vou fazer vários cursos aqui. Claro, para concorrer a essa vaga eu também me preparei. Eu fiz 18 cursos online na área de transporte. Já que eu vou enveredar nisso aí, né? Eu tenho que ter um diferencial. Quando cheguei na entrevista, fui puxar o currículo da pasta assim, eu dei uma sacudida na pastinha assim para que desse uma esparramada no certificado assim, para que o entrevistador visse. Eu já fui mostrando e fui contratado. E sabe o que eu tinha na minha cabeça? Ah, bem, essa é a vontade de Deus para mim. Vou ficar aqui, tocar o barco, vou me especializar mais nessa área aqui, vou ser motorista. Eu achava que aquele era meu último estado. Bem, tocar a vida, né? De repente, Deus tinha outros planos para mim. Deus tinha outros planos. E aí, consegui uma vaga de emprego na minha área, para coordenar um departamento de licitações de uma empresa, uma empresa de engenharia, da qual eu já tinha experiência. Ou seja, às vezes a gente planeja, mas essa é a vontade de Deus ou não? E a gente entender que quando nós consideramos Deus em todos os planos e em todos os aspectos da vida, Deus sempre tem um propósito. Eu entrei naquela empresa ali, a pessoa que menos gostava de mim foi um colega de trabalho lá. Ele gostava, eu muito quieto, a pessoa olhava e falava: pô, esse cara é estranho, o cara chato, meio arrogante. E aí, com o passar do tempo, fomos nos conhecendo. E aí ele veio para a igreja. Ele se converteu aqui na igreja. Eu nunca convidei ele para vir para a igreja, viu? Detalhe, ele era do candomblé. E ele começou a perguntar algumas coisas da fé para mim. E eu fui explicando. Nunca convidei ele para vir aqui na briga. Ele falou: eu quero ir lá na sua igreja. Eu falei: vamos. Chegou aqui, ele se converteu. A esposa que estava desviada, morava junto apenas, voltou para a igreja. Por fim, ele se batizou agora aqui na igreja, no último batismo. Ele tomou uma decisão de casar no cartório, porque ele vivia apenas amigado. Ele casou dia 12 de dezembro. Dia 19 de dezembro eu celebrei a cerimônia do casamento dele, com a festa e tal. Deus tinha um plano ali, que eu fosse ali trabalhar de motorista um período. E hoje eu falo: puxa, como Deus é bom, né? Não foi meu preparo. Deus queria me enfiar lá dentro, para que o Ricardo conhecesse a Deus. Ele tem um plano. Então nós devemos considerar Deus em todos os aspectos da nossa vida. É no trabalho? Maravilha, Deus tem algum propósito lá. Considere a Deus nos seus planos para o trabalho. Então, dizer assim: se o Senhor quiser, viveremos e faremos isto ou aquilo, é uma declaração de fé. Isso é uma declaração de fé, não pode ser só um jargão na nossa boca. Versículo 16, ele fala assim: mas vos orgulhais da vossa arrogância. Todo orgulho como esse é maligno. Então, aquele que está planejando, está deixando Deus de fora dos seus planos,
A palavra diz que isso é arrogância. É como alguém que está... nós vivemos tempos de egos inflados, egos que gostam de ser massageados. É alguém que quer tirar Deus do trono. Em linhas gerais é isso. É alguém que está querendo tirar Deus do trono da sua vida. Aqui Tiago estava falando com os crentes, nessa primeira parte. É alguém que está tirando Deus do trono para colocar o seu ego sentado ali. Porque ele está dizendo: vocês se orgulham da vossa arrogância. Vocês têm orgulho da arrogância de vocês, dizendo: eu vou amanhã ou depois para tal cidade, vou me estabelecer lá, vou comprar, vender e vou ganhar dinheiro. Vocês são arrogantes. É isso que Tiago está falando aqui. E todo orgulho como esse é algo maligno. Ou seja, a atitude, quando nós temos uma atitude de planejar a nossa vida e deixar Deus de fora, nós estamos praticando algo maligno. E é a palavra de Deus que diz. Portanto, versículo 17, para a gente terminar. Aquele que sabe que deve fazer o bem e não o faz, comete pecado. Ou seja, o que que Tiago está dizendo aqui? Fazer o bem é incluir Deus nos planos da minha vida, no meu planejamento. Uma vez que eu não faço isso, eu cometo pecado. Eu estou tendo uma atitude maligna e estou cometendo um pecado. Olha que forte, né? Parece que é um textinho tão simples, né? Tão curtinho, 4 versículos. Mas é muito profundo isso aqui. Por isso que a carta de Tiago é o provérbio, são os provérbios do Novo Testamento. Por quê? Porque traz, leia a carta, 5 capítulos, rapidinho, numa sentada você lê. É coisa prática, para a vida, para o dia a dia, tomada de decisão, não fazer acepção de pessoas. É tão prático, quando ele fala de não fazer acepção de pessoas, ele usa como análise o ambiente de um culto. O ambiente de um culto, como esse aqui. Então, é muito fantástica essa carta. Então, aquele que deve fazer o bem e não faz, comete pecado. A gente pensa que pecado, a gente tem na nossa mente que cometer pecado é apenas fazer o mal, certo? É ou não é? A gente fala: ah, não, mas eu não faço mal para ninguém. Né? Quando você conversa com alguém do mundo, você fala assim: ah, você é pecador, né? A pessoa fala: não, eu não mato, eu não bebo, eu não fumo, eu não, né? Eu trabalho. Esse é o conceito. E nós, cristãos, também temos muito disso impregnado em nós. Então a gente tem como pecado cometer o mal. Mas Tiago estreita isso aqui. Fala: aquele que sabe que deve fazer o bem. Não é que ele está cometendo, fazendo mal. Ele sabe que deve fazer o bem, tem oportunidade de fazer e não o faz, também está cometendo um pecado. Deixar de fazer o bem é estar fazendo o mal. Ou seja, é pecado. Então, quais são as lições de Tiago aqui para a gente? Que a gente considere Deus na nossa vida, nos nossos planos. E puxa vida, eu gostaria de ter visto aqui mais gente que tivesse planejado. Talvez, eu sei que o momento é difícil, eu sei disso. Mas peça força a Deus, para que você consiga ter um horizonte. Você estar aqui já é um milagre. Eu estar aqui já sou um milagre. Nós já sobrevivemos a 1 ano de pandemia. Isso é um milagre. Nós temos perspectiva. Nós temos que olhar para frente, a despeito da situação. Sabe por quê? Porque a nossa esperança, ela não está, a gente precisa entender isso, na vacina. Inclusive que tem uma briga danada aí, né? Qual vacina vai ser? Se vai ser, se não vai ser? A eficácia não é tanta assim. A nossa esperança é o Senhor. A gente tem que considerar como nossa esperança o Senhor. É por isso que nós temos que incluir Ele nos nossos planos.
Ele é a nossa esperança. Ele é o nosso recurso, e não o último recurso. Ele deveria ser o primeiro e único. Então, busque força em Deus, para que você possa conseguir olhar para frente. Talvez você tenha perdido um ente querido, saiba, Deus continua no controle. Ele está absolutamente no controle, Ele é soberano. É por isso que Tiago falou aqui, vocês deviam dizer, se Deus quiser, eu farei isso ou aquilo. Porque ele está considerando o ponto de partida para ele dizer isso, é que Deus é soberano. Então vocês vão fazer ou não fazer, se Deus quiser. Vai morrer ou não morrer, se Deus quiser. Eu tenho isso, eu carrego isso para a minha vida. E de verdade, eu creio piamente. Conforme diz a palavra, olha, ninguém morre antes do tempo. Ninguém morre de véspera. Quando minha sobrinha faleceu aos 18 anos de idade, faz 3 anos agora em dezembro, fez. Não é possível, Deus é mau. Deus é ruim. Não era o tempo. O culpado foi o hospital, os médicos que erraram. Era o tempo. Era o tempo. Você perdeu alguém? Saiba, Deus está no controle. Você acha que Deus não está no controle? Porque se você admitir que qualquer circunstância tira a vida de alguém, que não seja debaixo da soberania do próprio dono e doador da vida, você está muito equivocado. É Ele quem dá e é Ele quem tira. Então, considere essas lições do apóstolo Tiago aqui. O irmão de Jesus. Meio irmão de Jesus, né? Considere essas verdades para a sua vida. E aplique elas aí no seu coração. Considere Deus na sua vida, nos seus planejamentos, né? Saiba que Deus está no controle de todas as coisas. Saiba que a sua vida é um vento, é uma neblina, é uma brisa leve que se dissipa muito rapidamente. E viva. Não viva como se você nunca fosse morrer. Mas viva, de verdade, como se hoje fosse o último dia. Essa deveria ser nossa atitude. A gente acha que a gente nunca vai morrer e quem está perto da gente também nunca vai morrer. Na verdade, nós deveríamos viver como se esse fosse o último dia. E se fosse, o que é que nós faríamos? Essas são as reflexões dessa noite para a gente pensar e pedir a direção de Deus na nossa vida. A força dEle na nossa vida. Para que a gente possa caminhar, planejar a nossa vida e seguir adiante. Porque nós temos que seguir. Amém? Fique de pé, vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, queremos te dar graças, louvar e bendizer o seu nome, pela tua palavra, que o Senhor pegue essa palavra com o poder do teu Santo Espírito e aplique ela no nosso coração, aplica ela na nossa vida, ó Pai, para que nós possamos considerar o Senhor nos nossos planos, naquilo que almejamos para a vida, que nós possamos olhar para a nossa vida e saber que ela é algo muito breve, muito ligeira, muito rápido, aqui nessa terra, neste plano terreno que vivemos hoje. Ó Deus, eu peço a Ti que nos fortaleça para continuar caminhando, que nos fortaleça para fazer alguns planos ainda para esse ano e que nós possamos incluir o Senhor em todos os nossos planos, ó Pai. Nos ajuda. Aqueles que estão entristecidos, cabisbaixos, pelas agruras da vida, pelas intempéries, pelas assolações da vida, por ter perdido algum ente querido, um amigo querido, a mãe, o pai, um filho, eu peço ao Espírito Santo Consolador, que o Senhor venha aplicar um remédio no coração, na alma daqueles que estão abatidos, e que
nós possamos ter as nossas forças renovadas para a honra e glória do teu nome. Que aonde quer que nós andarmos e pisarmos, nós possamos ser um testemunho para honrar o teu nome. Muito obrigado, Deus, em nome de Jesus Cristo. Amém. Meus irmãos, vamos orar aqui pelos pedidos, pelos motivos de oração e do mês de maio e junho. Orar pelos nossos governantes. Tá aqui uma coisa difícil de fazer, né? Pelo menos para mim, não sei para você. Para mim é difícil. A gente vive um tempo de polarização. Um tempo... E essa polarização maquinada só tem alguém que perde. Eu e você. Essa disputa de partidos. Isso só tem... os pequenos é que perdem. Eles, na verdade, eles lutam pelos próprios interesses. A verdade é essa. Que Deus tenha misericórdia. Não sei se eu vou ser... Estou errado em falar isso, mas primeiro de nós. Depois deles. Que tenha misericórdia deles para ter misericórdia de nós, vai. Que Deus nos ajude. E orar pelos governantes é um mandamento. Então, nós temos que obedecer a palavra de Deus e orar por eles. Deus possa os abençoar, os guiar, os direcionar, os conduzir. Transformar a vida deles, mudar o entendimento, colocar temor, o temor de Deus no coração, para que eles possam construir uma nação diferente. A palavra diz: quando o ímpio governa, o povo padece, mas quando o justo governa, o povo prospera. Esse é o anseio do nosso coração. Na verdade, esse é o anseio. Orar pela economia do nosso país e, na verdade, a economia mundial, que a nossa economia interna depende da economia externa também. Então, que Deus tenha misericórdia e trabalhe, né, nesse sentido. Não que Ele não esteja trabalhando, Ele está sim, mas que algo possa mudar, algo possa acontecer para alavancar, voltar os empregos novamente. E para que as famílias, os pais de família possam ter seu sustento dignamente, sem depender do governo. Porque nós não queremos depender do governo. Nós queremos trabalhar, a verdade é essa. Geração de empregos, já falei. Educação. Estamos vivendo uma grande crise nesse momento, né? Volta às aulas ou não? Uns dizem que vão voltar, outros dizem que não. Como é que fica? Quem voltar vai ficar na frente, quem ficar não voltar, a cidade que não voltar, o município, os alunos vão ficar atrasados. Como é que é isso? Que Deus, bem, é tudo pelos governantes hoje, né? Que Deus direcione eles para que dê uma orientação segura ao povo. Não apenas segura, mas com consciência, com convicção do que estão fazendo. Porque quando está acontecendo muitas decisões distintas, é um grande problema. Pela saúde pública também, né? Pensando nessa questão instalada atualmente de pandemia, que Deus tenha misericórdia dos que padecem e que Ele preserve as nossas vidas e a vida de todos, na verdade, né? Para que as pessoas não adoeçam e que, se adoecerem, que Ele mesmo o restaure, se Ele quiser. Amém? Feche seus olhos, vamos orar por esses motivos. Então fique à vontade, de joelho, de pé. A posição não vai mudar se Deus te ouve ou não, tá bom? Mas você fique à vontade, vamos orar. Senhor nosso Deus e Pai, estamos aqui neste momento para nos dirigir e dirigir uma palavra de oração até o Senhor, ó Pai. Em nome de Jesus, ó Pai, nós estamos aqui pedindo e clamando a Ti. Neste momento, primeiro eu quero pedir pelas nossas vidas, nós que estamos aqui, os nossos irmãos que estão em casa, ó Pai, que estão talvez assistindo este culto pela internet, no YouTube,
que o Senhor possa guardar a nossa vida, dos nossos entes queridos, dos nossos familiares, dos parentes, das pessoas que trabalham conosco, que o Senhor possa preservar a vida, ó Deus, de cada um, ó Pai. Ó Deus, e pedimos a Ti também, em nome de Jesus, pelos governantes deste país, dos estados, do Distrito Federal, das cidades, de todos os municípios, ó Pai, mas não apenas da nossa nação, queremos pedir a Ti, queremos pedir a Ti no âmbito mundial, ó Pai, que o Senhor tenha misericórdia, porque o mundo, ó Deus, o Senhor, em última instância, é o Senhor quem está no controle de todas as coisas. Então, ó Deus, que o Senhor toque, mova nos corações, ó Deus, dos governantes, para que eles possam ser pessoas íntegras, retas, que tenham o temor do Senhor, ó Pai. Que o Senhor possa fechar as portas da corrupção, ó Deus. Ó Deus, que possam ser pessoas corretas e coerentes com os seus discursos, para que o povo possa, ó Deus, ter dignidade. Para que o povo possa, ó Deus, andar com dignidade de cabeça erguida, que possamos ir no mercado e comprar aquilo que necessitamos, ó Deus, que nós possamos ter uma boa educação, ó Pai, que nós possamos ter uma boa saúde pública, que o Senhor possa ter misericórdia, ó Pai, que o Senhor possa acabar com isso, ó Deus, mostrar o Teu poder, revelar o Teu poder ao mundo, ó Pai, para que eles possam Te conhecer e que possam cair prostrados de joelho diante da Tua majestade, ó Pai, sabendo que verdadeiramente o Senhor está no controle. E nós sabemos, ó Deus, que apenas o sopro da Sua boca tem o poder de derreter as montanhas. Ó Pai, tamanho o Seu poder. Então, ó Deus, entra com uma providência, ó Pai, em nome de Jesus, nessas situações, ó Deus. Tem misericórdia daquelas famílias que estão sofrendo, ó Deus, até por conta de governantes corruptos, aqueles que não tiveram uma assistência médica adequada, ó Pai. Ó Deus, tem misericórdia, ó Deus, que o Senhor possa consolar o coração, que o Senhor possa, ó Deus, em nome de Jesus também, para aqueles que estão desempregados por conta dessa circunstância toda, que o Senhor possa, em nome de Jesus, por glória em Cristo, suprir todas as necessidades de cada um, que o Senhor possa abrir uma porta de emprego, ó Pai, que o Senhor possa preparar aquilo, ó Deus, que necessitamos a cada dia, o pão nosso de cada dia, ó Pai, que nós possamos, o Senhor, com o Teu Espírito Santo, poderoso, fortaleça o nosso coração, a nossa alma, para que nós possamos depender somente do Senhor. Nos ajuda, ó Pai, eu sei que não é fácil tudo que nós estamos passando, mas nós queremos depender do Senhor, queremos depositar a nossa vida nas Tuas mãos, porque só assim nós estaremos seguros e garantidos e firmes, porque das Tuas mãos ninguém pode nos arrebatar. Nos ajuda, ó Pai, nesse processo, nos ajuda na caminhada, segura na nossa mão, ó Pai, nos ajuda, ó Deus, a segurar na mão de outros, aqueles que estão fracos, fortalece o cansado, ó Pai, restaura a alma de quem está abatido, ó Deus, coloca um novo ânimo no nosso coração, ó Pai, para que nós ainda este ano possamos planejar algo para a nossa vida, mas jamais deixando de incluir o Senhor nos planos que temos para a nossa vida, e que se for a Tua vontade, o Senhor leve a bom termo cada plano que fizermos, ó Pai. Nos ajuda, ó Deus, abençoa, ó Pai, a cada irmão aqui presente, aos que estão em casa, guarda, livra de todo mal, livra das doenças, ó Pai, livra de que as pessoas caiam, ó Deus, cuida daqueles que estão depressivos também, abatidos na alma por conta dessa situação, que estão trancados em casa há quase um ano, ó Pai. Tem misericórdia, ó Deus, em nome de Jesus. Abençoa esta igreja, ó Pai, que o Senhor possa ajudar a manter essas portas abertas. Coloca a Sua boa mão, ó Pai, abençoa a liderança dessa igreja, ó Pai, e que nós possamos, de uma forma ou de outra, ser usados para a glória do Seu nome. Muito obrigado, Deus, que o Senhor possa nos despedir em paz, nos levar em paz para as nossas casas nesta noite, e que nós possamos sair daqui confortados pela Tua palavra, pela Tua presença, pelo Teu poder, pela chama do Espírito Santo ardendo no nosso coração. Que o Senhor nos fortaleça e que o grande amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo
e a consolação e a comunhão do Espírito Santo seja com cada um de nós, para a glória do seu nome para todo sempre. Amém. Glória a Deus, querido. Deus te abençoe. Vá em paz. Vá em paz, confiando no Senhor, o seu Deus. Em nome de Jesus. Deus te abençoe. Até amanhã.